Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou falar um pouco para vocês referente à ausculta pulmonar, que é um exame clínico realizado por médicos e enfermeiros para estar avaliando o funcionamento dos pulmões. Durante a ausculta pulmonar, o profissional ele vai estar utilizando um estetoscópio para estar escutando os sons produzidos durante a respiração em diferentes focos do pulmão. Os sons pulmonares considerados normais são conhecidos como murmúrios vesiculares, são suaves e de baixa frequência. Algumas alterações elas podem estar ocorrendo e são chamados de chiados, sibilos, crepitações ou diminuição dos murmúrios vesiculares. E essas condições elas podem estar, indicando pneumonia, bronquite, asma, efizema ou até mesmo derrame pleural. É importante lembrar que a ausculta pulmonar ela é uma ferramenta bastante valiosa durante o diagnóstico do paciente e também na questão do monitoramento de doenças respiratórias. Geralmente ele é realizado durante o exame físico de rotina e até mesmo quando o paciente ele apresenta alguns sintomas respiratórios, como a tosse, a falta de ar ou até mesmo dor no peito. Então, pessoal, para estar realizando a ausculta pulmonar, é aconselhado que o paciente esteja despido, ou então podemos pedir licença para estarmos levantando a blusa, a camiseta do paciente, para que o contato com o tecido não interfira na ausculta, prejudicando assim o nosso diagnóstico. Na parte anterior do tórax, serão avaliados os sons traqueal e bronquial e os murmúrios vesiculares. Podemos estar utilizando os 5 pontos contando com a base do tórax, sempre garantindo a privacidade e o conforto deste paciente, não expondo as partes do nosso paciente. Na parte posterior, assim como está identificado na imagem acima, iremos avaliar 9 pontos. A ausculta deve ser realizada de forma bilateral, ou seja, iremos avaliar os mesmos pontos nos dois lados, seguindo 1, desce, 2, desce novamente. Iremos fazer isso de acordo com o que está a imagem acima, nos pontos que estão marcados.